noticiário histórico. É para o menino e menina, avós e pais. É divertido, é informativo. E o melhor é que amanhã há mais. Bom dia, amigos! Este é mais um noticiário histórico e eu sou o vosso apresentador, Roberto. Hoje é dia 27 de junho. Mary Anderson foi uma americana que morreu a 27 de junho de 1953. Esta senhora destacou-se como uma grande empresária na construção civil, fazendeira, viticultora e inventora. Ela inventou uma coisa fantástica, uma coisa que nunca tinha sido inventada. Antigamente, quando chovia, os condutores tinham que parar o carro, sair, limpar o vidro com um pano, voltar a entrar e só depois, completamente encharcados, podiam continuar a viagem. Foi a Mary Anderson que inventou o limpa-vidros. Ah, inventou limpa-vidros? Inventou limpa-vidros? Tenho de dizer qual foi a marca, porque eu tenho um problema com as janelas da casa de banho dos homens, tenho umas manchas que eu estou farta de esfregar e aquilo é a maneira de sair. Oh, Dona Robertina, não diga disparates. Ela inventou o limpa-vidros do para-brisas de um automóvel. Ah, isso não me interessa nada. É que os limpa-para-brisas eram manuais e funcionavam quando se movimentava uma alavanca no interior do carro. Este foi mais um noticiário histórico. Encontramos-nos amanhã. Até já!